Mais uma cena da vida real, de um jovem casal, dois apaixonados. Ela bem menina e sorridente, vivia contente com seu namorado, até que um dia ela engravidou e alegre contou ao seu bem amado. E na mesma hora ela deixou e não mais voltou, e nem teve ligado. Sem ele a menina enfrentou o mundo, não teve um segundo de apoio moral. Somente os seus pais é que ajudavam, e também levavam a fazer o pré-natal. E veio ao mundo um lindo menino, fadado ao destino naquele hospital, que infelizmente a mãe não conheceu, pois logo morreu no plantão geral. Seus avós, o menino foi levado e foi criado com muito amor. Cresceu, estudou e fez doutorado. O moço dedicado se tornou doutor. Pelo hospital um dia foi chamado. Um homem internado chorava de dor. Era um detento no fim da jornada, doença avançada em sem ter doador. Quando o doutor olhou o prontuário, viu o seu fadário sendo decifrado. Boa medula e salvou o bandido. Era o pai sumido que havia encontrado. Ficou em silêncio, pra ninguém falou. O segredo guardou e não foi revelado, pois com o doutor cumpriu o juramento, salvou o detento, mesmo contrariado.